vida era difícil, seu João? Ah, parece que era mais fácil que hoje. É? É. O senhor acha mais difícil agora? Hoje tá mais difícil. Por quê, seu João? Porque o mundo complicou demais. É? Naquele tempo tinha mais respeito, tinha mais religião. Os compadres, os afilhados, tudo respeitava mais. Hoje o povo acredita em aparelho. É? 90% acredita em aparelho. O tal do celular, né, seu João? O que tal de celular, né? Naquele tempo a mãe juntava a criançada, ia pra casa da comadre, passava o domingo pra lá. Hoje o povo tá olhando em televisão, em celular, ninguém é amigo de ninguém mais, acabou tudo. Acabou a vizinhança? Acabou, o povo foi embora pra cidade, não tem vizinho. De não tem aquela amizade mais de um ir na casa do outro? Não tem aquele apelo, aquele apego, aquele amor que tinha antes. Pra onde eu acho que antes era melhor que hoje. Aí dá saudade mesmo, dá, né? Saudade. É. Daquele tempo. O senhor tá certo, seu João. É, dá saudade mesmo. O mundo mudou muito, né? Mudou. O povo tá ficando desapegado. Facilitou muita coisa, mas piorou para o outro lado. A tecnologia serve bastante. Serve. Mas, por um lado, perdeu a amizade de muita gente. E eu vivo aquele mundo antigo. Eu gosto muito de esperar aquilo que Deus manda. Agora esse negócio de ficar medindo o que vai acontecer amanhã, não. Tá querendo passar diante de Deus. É. Não é verdade? Verdade, seu João. É, eu acho assim. Tá certo? É, eu acho assim. Não, tá certo. É, mas o tempo antigo dá saudade, né? Dá. E o senhor ainda vive ainda um pedacinho ainda, que muita gente não vive. Não muda. É? Não muda. O senhor não tem vontade de mudar para a cidade? Não. Nem um pouquinho? Nem um pouquinho. Eu vou para lá para me ficar à toa? É, não dá, né? Não, aqui alguma coisinha eu estou fazendo, estou olhando a paisagem, aí ocupando a cabeça. É. Eu vou para lá para cruzar o cotovelo na janela e correr para a rua? Aí não dá, né, senhor João? Não dá. Aqui o senhor tem muito serviço com esses bichos, tudo para tratar? Muita coisa. É, tá certo, senhor João. Então eu nasci por aqui e quero morrer aqui mesmo. É? É. Isso vai demorar, seu João? Se Deus quiser, né? Se Deus quiser. O senhor ainda teve... Eu espero que o senhor tenha muita vida e saúde. Se Deus quiser. Vida e saúde, que é o mais importante. Então. Né? É. Eu tô vendo que o senhor tá emocionado, eu tô emocionando aqui junto. Então, é. É porque hoje nós vivemos aqui conversando, né, seu João? Isso. Se nós viemos aqui conversando. Isso é vida. Torramos um café, ficamos proseando um tempo, né? Então. Às vezes a gente tem que parar, né, seu João? Tem. Vai cair tudo lá hoje, não tem problema não, né, João? Não, sozinha. Fala o que der. 3 litros que vai no torrador, isso, seu João? Isso. Apesar que eu tenho posto 3 litros daquele mais grosso. Esse aqui pode tomar um pouquinho. Pode. Ele tá miudinho, né? O senhor torra café de tarde? Geralmente é de tarde? Eu torro um pouco mais cedo. Mais cedo? Primeiro acho que pode virar tudo. Pode, o senhor pode. Que sabe, olha aí. Porque é 3 litros, mas daquele mais grosso assim. Agora esse aqui é fininho. É grão pequeno, né? É. Quem que fez esse torrador? Comprei na loja do Ivan. Do Ivan? É. E agora é só girar? Só girar.
sempre a gente vai colocando um pouquinho de lenha. Olha só que beleza! Tem que mexer sem parar? Tem. A paradinha que eu faço é só para melhorar o fogo. Só para melhorar o fogo. Se ele parar, aí queima o que está no fundo. É. Tô aqui com o dedo de prosa, né, seu João? Isso. Vem aqui torrar um café junto com o seu João. Olha o torrador dele. E melhor ainda, olha o fogão. Esse aqui é próprio para torrar café, seu João? É. Quem que fez essa engenhoca pro senhor? Fogão foi o Jair, o passarinho aqui do Douradinho. Do Douradinho? É. Então, seu João, morador do bairro de Catanduva, né, seu João? Isso. Conta aí para nós, quanto tempo faz que o senhor mora aqui? Nasci e criei aqui. Nasceu e criou na Catanduva? Isso. E onde eu moro é Machado. Ah, é Machado? É. Esse pedaço aqui é Machado? Quase na divisa. De Turvolândia? Isso. E aí o senhor torra café sempre? Uai, eu torro sempre, pro gasto. Pro gasto? É. Por planta, colhe... Torra, torra, moe, leva na cidade para moer e toma o café. Isso. E gosta do café. O dia inteiro. E aí o senhor teve ideia de fazer um fogão próprio para torrar o café. É mais confortável, né? Fica sentado, né, assim, é, evita, evita o calor aqui no na gente. Aí, ó, deixa eu mostrar bem o fogão dele, ó. Olha lá, ele fica sentado desse lado, tem onde fincar com o torrador, aí uma paredinha. E a de cá fica a lenha. Tá quente, seu João? E o torrador girando. Ele colocou mais 3 litros, um pouquinho de café, né, seu João? E aqui vai mais ou menos... Quanto tempo? Uns 40 minutos. 40 minutos? É. E como é que o senhor sabe a hora que está no ponto? É quando dá uma fumaça branca. Aí que está no ponto? Isso. Que o João tem aqui o rancho. O senhor vai mostrar o rancho para nós? Vai. Vou levar lá no rancho. Tem que acertar a lenha de vez em quando. É, a gente indo dando uma cutucadinha no fogo aqui, ele sai mais rápido. É. O fogo tem que ser esperto, né? Tem que ser bom. Ah, mas eu gostei dessa ideia, viu, seu João? Bom, né? Oh! E ajeita o fogo. Ajeita o fogo. Um torrador desse de café rende bastante, né, seu João? Rende. Dá pra tomar um tempão? Dá. Fora que o café tem outro gosto, né? Tem.
tem. O pessoal quer ir, seu João? E eu enfrento. Enfrenta? Enfrento. O dia inteiro? Eu desocupo aqui. Mexo com as vacas ali, galinha, franguinho, cachorro, gato. Lá para as 10 horas. 10 horas? Porque eu levanto aí. Essa é a verdade. Não tem vergonha de falar nada. Aí... Mas o tarde do senhor é que hora? É só 7 horas por aí. Mas então não é tarde. Tem tarde gente. Dia. Esses dias minha irmã falou, João, é 7h29. Ô, seu João, tem gente que dorme até meio-dia aí? Então, é. O senhor consegue dormir até meio-dia? Ah, sei de mim. De jeito nenhum, né? De jeito nenhum. Só se estiver doente. Só se estiver doente. Aí eu tomo um café e vou pelejar com o serviço. Aí fica até tarde. Fica, tela, passa 3-4 horas, aí volta, o que tem cedo tem que fazer, refazer tudo de novo. Tratar dos bichos, o que o senhor faz de tarde? É, pega as vacas lá, pode desmamar, tira uma sobrinha de leite, tratar dos aspiração miúdo, essa peleja. Tratar das galinhas. Tudo. Tem pato, né? Eu vi pato ali. É, cachorro, gato. Quantos gatos tem agora? Deve estar em torno de 50. 50 gatos? Então aumentou, seu João? Aumentou. Meu aumentou. Jesus. Aumentou. E olha a beleza os gatos de vocês. E eu estou dando conta, fica caro. Mas deixa isso aí, levar e soltar lá dentro, eu não levo. Tá certo. Não, tem dó. O senhor gosta, né? Pecado. É. Aqui tá bem tratado. Tá bem tratado, fica à vontade. Vive em paz aqui com vocês, né? É. E o café tá indo, ó. Tá indo. 40 minutos, mais ou menos, né? Tá começando a fumaça já. Quando começa a fumaça branco, aí tá no ponto? Isso. Aí depois é só colocar na peneira e pronto. É. O fogo tá saindo aqui pra trás, vou arrumar. Dá uma beliscada aí pra trás. A fumaça. Agora tá no ponto, seu João? Não, ainda não tá não. Fumaça tá quase? Tá escura a fumaça, não tá? Olha só que coisa diferente, né? Ah, tá escura. Eu tá tô, escura. Como eu não tô entendendo muita coisa, eu tô achando que já tá no ponto. Não. Ela ainda vai branquear? Fica branquinha. Gente do céu, vocês precisam de ver o cheiro que tá aqui. O cheiro tá bom demais da conta. Cheiro de café torrado na hora. Então ainda vai branquear. Essa fumaça pro senhor tá cinza? Tá cinza. A hora que fica branquinha tá no ponto. Tá no ponto. E não erra, seu João? Dificilmente. Às vezes acontece de eu tirar antes, aí eu volto aqui um pouquinho. Mas de passado não acontece não. Então vamos ver o ponto certo da torra do café. A vida inteira o senhor tocou café, seu João? Sempre. Faz muitos anos que eu deixo. Minha irmã torrava, aí eu falei pra ela, falei, pode deixar comigo, porque ela já estava com problema de saúde. Ah. Então eu tomei conta. Mas quem ensinou o senhor foi a mãe torrar café? Foi ela mesmo que torrava. Foi a Elce? Foi. Eu vou dar uma olhadinha aqui. Tá. Viu? Pra ver se tá no ponto. Pra ver. Que fumaça branca pra mim. Se fosse pra mim olhar, parecia que tava bom. Tá bom ou não tá, seu João? Tá não tá dando pra ver, né? Não tá dando pra ver, tá com muita fumaça. Não, não tá bom ainda não. Não, ainda falta não. Um pouquinho? Falta um pouquinho ainda. O cheiro tá bom demais. Tá. Volta pro fogo. Até o barulho fica diferente, não, seu João? Ele percebeu, quase encheu o torrador. É? Parece que fica um barulho. É, solta um óleo, não solta? Solta. Você
Será que é isso que o barulho mas normalmente solta o óleo lá na peneira. Na peneira? É. Aí o barulho já ficou leve. Ficou. Eu vou despejar um pouquinho dele. Pra ver o ponto. Pra gente ver se tá bom mesmo. Porque do jeito que tá, não tá virando. Tá fumar. É. Parece que já tá no ponto. O que a senhora acha, seu João? Pra mim tem muito café cru ainda. Tem? Tem. O senhor fala aqueles que tá mais clarinho? É, para meu gosto, do jeito que eu costumo torrar para mim, ele deixa dá ficar de cá. A mão um pouquinho. E ele ainda não vai dar óleo. Não vai dar óleo? Não. Mas eu não sabia que o café inchava desse jeito. Cresce. Que parece que não tinha enchido o torrador, né? Não, ficou pro meio. Vai mais um pouquinho. Mais um pouquinho. Vou sair do rumo da fumaça. Imagino que vai estar bom agora. Tá no ponto? Imagina. A fumaça tá branquinha mesmo, tá. Seu João. Aí, ó. Chegou. Sem dúvida agora. Nossa senhora, tanto que rendeu. Olha só, mas 3 litros, mas parece que não tinha tanto desse jeito, seu João. É 3 e pouquinho, né? Estalando. E aqui ele vai igualando, né, Meire? Aí aqueles que tá fora do ponto, vai chegando no ponto, vai isso? Chegando, né? A gente vai abrindo ele aos pouquinhos. E tem que ser assim, seu João, senão não dá certo? Não, não dá certo. Tem que ser assim. Porque nós vamos encontrar muita gente que não sabe torrar café. Vai. Só compra café do supermercado e pronto. É, é. Esse pó, a hora que moer, vai ficar bem pretinho ou marronzinho? Vai ficar preto. Preto? Vai. Aquele pó que fica meio marronzinho, o que que é? Fora do ponto? Pra mim não tá no ponto. É? Não. Ele tem um gostinho de folha. Não dá um café gostoso, não. E assim dá? O café não pode queimar. Mas não pode faltar também. Entendi. Se tiver muito grão marronzinho, que aqui não vai ficar, vai proteger tudo. Aí não dá um café gostoso. O cheiro já tá bom demais? Tá. E tem que tirar ele e mexer, né, seu João? Mexer. Se caso deixar ele parado, dá certo ou não? Se queima? Ficar amontoado no meio, o lado fundo queima. Queima os... Tem que ir misturando aos poucos para ele igualar esses grãozinhos marrom. Vai chegando. Pra ficar tudo igual. Pra ficar tudo igual. Que beleza. O melhor de tudo é o cheiro. Mas esse café não merejou o óleo conforme o meu aqui acontece. É? Não. Por que será?
O meu, nessa hora aqui, ele fica lumiando. Até gruda na colher, às vezes. De óleo que solta? É, ele fica lumiando. Agora esse aqui começou um pouco, mas não tá, não. Ele tá seco. Deve ser café que tá guardado. Pode. Prontinho, ele agora é só... Só esfriar? Só esfriar. Olha só, que beleza. Sou João, muito obrigado de ensinar nós, viu? Por nada, tá sempre à sorte. Ficou muito bonita. O senhor torrando café naquele fogão especial ali, ó. Fogão só de torrar café. Imagina. Ficou muito joia. Tá bom. E depois pode aproveitar a lenha. Pode. Aí, que beleza. Eu acostumei tanto. Ah. Pensa que eu tomo banho no chuveiro elétrico? Não? Não. Sendo fogo que toda tarde, fica esquentando água. Esse aí de noite. Ah. Entro, minha irmã vem e toma banho. Aí eu saio, tempero água aqui, põe no chuveiro baiano e tomo banho nele. O senhor toma banho no chuveiro baiano? No chuveiro baiano. Não é possível. Tem gente que nem conhece o chuveiro. Não. Não. Isso só se eu for sair de casa, aí de manhã eu não vou acender aqui, eu tomo um banho no chuveiro elétrico, mas do contrário não. Mas então o senhor nem gasta energia elétrica? Não. E ainda fica muito caro. É? Praticamente eu não tenho nada aqui para consumir energia, ainda paga 180 conto. É. Ué, tá caro mesmo? Paga 180 conto, 170 e pouco. É um absurdo. O que nós vamos ver agora, seu João? Vamos ver o rancho. Vamos ver o rancho, então. Esse é o rancho? É o rancho. É fresquinho aqui de baixo. Conta a história desse rancho para nós, seu João. Esse rancho é coisa que meu pai fez, tinha engenho aqui no meio. Tinha fazia, um engenho? Tinha outra varanda para baixo, fazia rapadura. Eu era menino, ajudei muito, acompanhei isso aqui. Depois ele que vendeu o engenho, ficou o rancho. Aí agora, uns 2 anos atrás, ele estava estragado. Eu falei, se eu não puder conservar o que meu pai fez, eu estou muito ruim. Fiz tudo em cima de novo. O espigão só estragou aquele que entrou água. O mais é madeira antiga que não é do meu tempo. Tudo antigo? Tudo antigo. Restou alguma peça ali. Era para trocar 10% só, mas ele tinha selado. Teve que trocar quase tudo. É? É. Mas fiz de novo aqui. E fresquinho aqui embaixo, hein? Fresquinho, é? Gostoso. Tá muito atrancado, mas quanto mais rancho tem, mais bagulho mais, guarda. Mais coisa que tem para guardar. Tem ali um carro de boi. Né, seu João? É, é. Carro de boi que o senhor anda até hoje? Até hoje. Aqui o arado. O arado de mão. É, de puxar com boi, tá aqui. A grade tá ali atrás do carro. Ah. É. Aqui a balança antiga. Esta é a balança. Que vendia o que nela? Tudo, coisa miúda. Frango, é, quarto de porco, uns quilos de feijão, uma coisa assim. Ali tem as pedrinhas. Tem uma de 2 quilos, tem 2 de 1 quilo, tem 2 de meio. Aí ponha, vamos supor, o feijão de um lado. O peso do outro. E o peso do outro. É. Aí o balanceava pra ficar retinho. Pra ficar retinho assim, ó. É. Quando chega nos 5 quilos... Aí eu dobro a carga, os 5 quilos do produto pesado, mais o peso de cá, completa 10. Aí pesa 10 quilos. Ah, entendi. E é antigo isso aí, né? Isso aqui, quando eu enxerguei o mundo, já existia. Quantos anos o senhor tem, seu João? Eu fiz 66 em setembro. 66? 66. E já era que o pai usava? Tinha isso aqui. Aí, que coisa boa, hein? Cortei bastante coisa antiga aqui. Quer ver a grade? Onde é que nós tá? Só pra você ver a grade. Tá aqui. Tem até uma mala ali? Vem cá. De viajar? É. A grade tá atrás do carro aqui. Consegue passar? Consigo.
E essa esteirinha? Quem que faz, seu João? O senhor faz? Esse aqui foi o homem que está amansando os boizinhos que fez para mim. Essa esteira ainda foi o Imair da Lourdinha que fez. Muito bem trançadinha, né? Muito, muito bem. Ele fez, eu trabalhei ela bastante, depois vendi os bois e a esteira tá aí, ó. Aí. Para trabalhar de novo agora. Nós estamos esperando os bezerros para nós dar uma chegar, volta no carro de boi? Chegar. Esse é o arado? Esse é a grade. Que o senhor anda pro pasto inteiro com o carro de boi? Ara com aquele arado e vem com ela, põe ela nos boi e gradeia. E fica gradeadinho? Fica. Já fiz muito disso. Que beleza. Essa é a força do homem, né? É, é. É o trabalho mais natural, né? É. Muito bom, seu João. Muita joia. Isso aqui, seu João, que é? Ah, isso aqui é coisa da minha mãe, de máquina de costura. Quantos irmãos o senhor teve, o seu João? 9. Já morreu alguns, né? Já. Era 9 crianças dentro de casa? 9. O senhor tem muita saudade desse tempo? Muito. É madeira? É a máquina tá aqui. Era da mãe. Minha mãe fazia roupa. Olha só! Daquela antiga mesmo, daquela seu João. Daquela antiga. Ela era costureira? Ela era costureira. Que máquina bonita. O que que tem essa máquina? Mais de 100 anos, seu João? Capaz que é, né? Ah, é possível. É possível. Ela tá travada, ela tá dura. Oh, mas ainda roda ainda. Ainda roda. É na manivela? Na manivela. Aí pra costurar tem que... Tinha que rodar aquela manivelinha? Com a mão. Pensa bem, que coisa difícil. Meu pai com a minha mãe ia em Machado, comprava aquelas peças de pano. E aí ela ia fazendo. Fazia pra, roupa pros pra filhos? Pra criançada inteira. Eram 9 filhos? Fazia vestido, fazia camisa, fazia... Até calça de primeiro fazia, ué. E ela fazia tudo? Fazia tudo, ué. E dava conta da casa? Dava conta da casa e de tudo. Não, trabalhou verdade. muito. Então ficou a lembrança da mãe ficou. Na máquina. Quantos que já quis me carregar e ela falou, não, deixa aí. É relíquia do relíquia, senhor. É. Né? Muito bonita. Eu sempre vejo falar que na época da quaresma as galinhas param de botar. É verdade? É verdade. Mas por que será? Não sei o porquê. O porquê eu não sei, mas é normal, acontece todo ano. É? É. Aí depois que passa a quaresma, volta a botar? Volta normal. Que coisa, né? Impressionante. Impressionante. O senhor vai mostrar pra nós um caixote? Um caixote. Ainda existe umas bagagens. Olha aqui só. Era onde que o povo guardava as coisas, né? Guardava, é. Caixote antigo. Isso aqui ficava lá dentro, eu guardava roupa nela. Depois guardava quando roupa. Foi mexer com a casa, encostou pra cá e já surgiu os tarde de guarda-roupa, então já ficou... A caixa ficou encostada. Ficou de lado. Mas é antiga, olha aqui as latinhas da beiradinha dela. Tá perfeita ainda. Perfeita ainda. Tá perfeita. Muito bonito. Que joia. Gostei de ver. Então tá bom. Obrigado, viu, seu João? Por nada, sempre a sorte. Sr. João, o senhor falou pra mim que viveu aqui, né? O pai, junto com o pai, com a mãe, né? Isso. Era aqui que o senhor morava? A casa que é onde eu nasci era lá em cima. Lá em cima? De lá do curral ali, ó. Então eu fui nascido por ali, porque 66 anos atrás não ia pro hospital pra ganhar neném. Era aqui mesmo? Com certeza foi ali. Ah. Depois meu pai morreu, nós ainda morava lá. Ah. A casa estragou, construiu esta. A da frente. Aqui. Agora a família foi espalhando, casa, vai embora. Restou eu com a minha irmã e o meu irmão mais velho. A casa estragou, passamos para uma casinha da minha irmã mais na frente lá. Até que deu chance de eu recuperar essa aqui, que estamos aqui hoje. Aí mora todos juntos, os aqui. Irmãos. O meu irmão morre, ficou eu com a minha irmã e Deus aqui. Sei.
Mas na época que o pai com a mãe era vivo, o senhor tem muita saudade desse tempo? Muito tempo. É? Muito tempo. Vivia tudo junto? Tudo junto. E era uma felicidade só? O pai, a mãe, 9 filhos. Era 3 homens e 6 mulheres. Qual que é o nome deles? A Lourdes, o José, a Elza, Maria, o Mário, a Venina, a Celina e o João. E o João? E o João. O João era o mais novo ou não? O João é o caçulinha. O caçulinha? O caçulinha da então turma. Então tem muita história para contar, o João. Esse é o João, ainda bem que o senhor está aqui para contar essas histórias para nós, né? Graças a Deus, né? E nessa época aí fazia, o senhor falou para mim que tinha engenho, fazia rapadura. Fazia. A vida era difícil, seu João? Ah, parece que era mais fácil que hoje. É? É. O senhor acha mais difícil agora? Hoje está mais difícil. Por quê, senhor? Porque João? O mundo complicou demais. É? Naquele tempo tinha mais respeito, tinha mais religião. Os compadres, os afilhados, tudo respeitava mais. Hoje o povo acredita em aparelho. É? 90% acredita em aparelho. O tal do celular, né, seu João? O tal de celular, né? Naquele tempo a mãe juntava a criançada, ia para cada comadre, passava o domingo para lá. Hoje o povo está olhando em televisão, em celular, ninguém é amigo de ninguém mais, acabou tudo. Acabou a vizinhança? Acabou, o povo foi embora para a cidade, não tem vizinho. Não tem aquela amizade mais de um ir na casa do outro? Não tem aquele apelo, aquele apego, aquele amor que tinha antes, para onde eu acho que antes era melhor que hoje. Aí dá saudade mesmo, dá, né? Saudade. É. Daquele tempo. O senhor tá certo, seu João. É, dá saudade mesmo. O mundo mudou muito, né? Mudou, mudou. O povo tá ficando desapegado. Facilitou muita coisa, mas piorou para o outro lado. A tecnologia serve bastante. Serve, serve. Mas, por um lado, perdeu a amizade de muita gente. Perdeu, perdeu. E eu vivo aquele mundo antigo. Eu gosto muito de esperar aquilo que Deus manda. Agora esse negócio de ficar medindo o que vai acontecer amanhã, não. Está querendo passar diante de Deus. É. Não é verdade? Verdade, senhor João. É, eu acho assim. Tá certo? É, eu acho assim. Não, tá certo. É, mas o tempo antigo dá saudade, né? Dá, dá. E o senhor ainda vive ainda um pedacinho ainda, que muita gente não vive. Não muda, não. Não muda. O senhor não tem vontade de mudar para a cidade? Não, não. Nem um pouquinho? Nem um pouquinho. Eu vou para lá para me ficar à toa? É, não dá, né? Não, aqui alguma coisinha eu estou fazendo, estou olhando a paisagem, aí ocupando a cabeça. É. Eu vou para lá para cruzar o cotovelo na janela, porque eu ia para a rua. Aí não dá, né, senhor João? Não dá, não dá. Aqui o senhor tem muito serviço com esses bichos, tudo para tratar? Muita coisa, muita coisa. É, tá certo, senhor João. Então eu nasci por aqui e quero morrer aqui mesmo. É? É. Isso vai demorar, senhor João? Se Deus quiser, né? Se Deus quiser. O senhor ainda teve... Eu espero que o senhor tenha muita vida e saúde. Se Deus quiser. Vida e saúde, que é o mais importante. Então. Né? É. Eu tô vendo que o senhor tá emocionado, eu tô emocionando aqui junto. Então, é. É porque hoje nós vivemos aqui conversando, né, senhor João? Isso. Se nós viemos aqui conversando. Isso é vida, isso é vida. Torramos um café, ficamos proseando um tempo, né? Então. Às vezes a gente tem que parar, né, senhor João? Tem. Pra conversar um pouco, para. Tem, é claro. Pra espairecer a cabeça. Faz parte. Faz parte. Amizade é uma coisa muito boa. É. E nós somos amigos, né, senhor João? E graças a Deus. Graças a Deus. Então.